Oi, meninas, tudo bom? Hoje é segunda-feira à noite. Vou iniciar um vlog pra vocês noturno de como é que é a nossa rotina da noite, que nunca é uma rotina, né, gente? Cada dia é uma coisa, é de um jeito diferente. Com criança, não tem uma rotina específica muito certa, né? Não tem muitos horários. Tô aqui no carro com o Gabriel, ó. Fala aí pras titias. Ó, os dentes tudo sujos de chocolate. Olha, eu tô comendo M&M. Fala, tô com a boca suja de chocolate. Dá licença, tá? Que eu sou gostoso. Sabe? Olha, filho, seus dentes tudo sujos. Credo, parece dentinho podrinho. Credo. Meus dentes é tão bonito. Minha mãe cova meus dentes todo dia. Todo dia. Toda vez que eu como. Meus dentinhos. Não faz isso não, senão machuca o dentinho. E eu vou iniciar esse vlog pra vocês. A gente veio aqui no Extra. Eu tô aqui no carro, né? Enquanto o Claudio entrou, pra buscar outro caminhão pro Biel. Desse aqui, ó. Mostra pra titias, seu caminhão. A gente comprou esse pra ele ontem. O Claudio veio buscar a escavadeira pra ele, que ele quer a escavadeira. Aí tô aqui esperando o Claudio voltar. Espero que não esteja muito lotado, né? Pra ele ficar com no carro. É, volta, papaizinho. Fala, volta, papaizinho. O pai foi buscar. Daqui a pouco ele se irrita de estar aqui dentro do carro. Então, espero que o Claudio venha logo. Passamos na farmácia, compramos o remédio do Biel, compramos pomada. E vou chegar em casa, vou fazer alguma coisa pro Biel comer. Provavelmente eu tenho já uma sopinha que eu fiz ontem à noite pra ele, então é o que eu vou dar pra ele comer hoje. É a ponte. Aí eu vou mostrar pra vocês, a gente dando banho, ele brincando com o papai dele. Vou mostrar pra vocês um pouquinho de como vai ser nossa rotina. Eu acho que eu não vou fazer janta hoje, que já são 8 horas. Vou ver. O que eu vou fazer, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Já convido todos vocês a deixarem um like, se inscrever no nosso canal, venha fazer parte da nossa família, que tá só crescendo, graças a Deus. Bom, ative o sininho das notificações pra vocês receberem nossos vídeos. E me siga nas redes, meu filho sabe ligar o rádio do carro. Meu filho, não! Como é que você sabe isso? Que é aí que liga, garoto? Palha, palha. E me siga nas redes sociais, principalmente no Instagram, que é muito importante. Eu sempre aviso vocês mais por lá do que até aqui mesmo no YouTube, tá bom? E é isso, meus amores, um beijo e vem acompanhar o vídeo. Beléu, quer mais balinha? Balinha. Beléu. Balinha. Fala, Gabriel. Gabiel. Fala, Biel. Fala, Biel. Então fala, Biel. É do pai. Nossa, esse papel é do pai. Fala, Biel. Oh, meu Deus. Deixa eu abrir aqui a babá pra você. Pera aí. Babá tudo. Duas babá. Pera. Pera, mamãe vai dar pra você. Calma. Senão cai tudo. Água doida, mãe. Babá, vem. Vovó, vem. Fala, vovozinha. Vovozinha. Ih, o papai conseguiu comprar o carrinho. Ó, o papai ali, ó. Ó, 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 ó. Ó. Ih. Cadê, amor? O brum-brum. Ah! Mais um brum-brum. Qual Tem que é que esse? limpar, tem que limpar. Papai Pera vai aí, o tirar. papai vai tirar de dentro da caixa. Por fora, tá até com poeira. Meu Deus, o papai buscou a escavadeira pro Gabriel. Agora você tem dois. Meninas, chegamos em casa. Já tô aqui esquentando a sopinha do meu filho, lindo. E eu vou fazer um ovinho mexido pra ele. Oi, filho, vira aqui, ó. Ui, cuidado, você vai quebrar. E eu vou fritar um ovinho mexido mesmo pra ele. Porque como eu não vou fazer janta. É, vai lá, filho. Como eu não vou fazer janta, eu vou fritar um ovinho mesmo. Que eu vou comer pão com o Cláudio, alguma coisa, miojo, não sei. A gente não tá afim. Aqui, a mamãe tá arrumando sua comida aqui, ó. A gente não tá afim de comer comida, não tô afim de fazer janta. Vou usar minha frigideira, filho. Assim não. O que que a gente já falou que tem que respeitar a comida, Gabriel? Amor, olha, não tá respeitando a comida. Põe ele de volta. Eu vou levar seus carrinhos embora. Miojo.
Eu vou levar seus carrinhos embora. Carrinho bate-bate, né? Ajude-nos a escolher. Eu vou usar essa colher aqui, ó, pra não arranhar a minha frigideira nova. Vai. See the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Vocês, algumas coisinhas que eu ganhei da minha mãe. Ganhei bastante coisinhas dela, nossa. Obrigada, tá, mãe? Te amo. Olha essa blusa que minha mãe me deu, gente. Essa blusa maravilhosa. Minha mãe pagou, deve ter pagado muito caro. Isso aqui é uma blusa de uma boutique. A boutique até fechou. Não existe mais. Ó, o tecido dela você vê que é diferente, ó. Não é aquelas blusas vagabunda, velha, feia de estampa. E ela tá nova, minha mãe mal usou, ó. Tá vendo? Ela tem umas manchinhas, ó. Por ela toda. Olha que coisa mais linda, gente. Ficou tão bonita no corpo. E ela é tipo um cropped, ela fica curtinha, ó. Ai, eu amei, gente. Qualquer dia que eu usar, eu filmo pra vocês. Ó os botões, que lindo. É muito linda. Tá com cheiro de nova. Querem aí pra vocês verem, ó. Tá com cheirinho de nova. Ganhei também da minha mãe 4 calças. 4 calças também novas. Ela nem usou. Ó, ganhei esta. Todas de quais alto, gente. Tô nem acreditando que eu tô usando 40. Pra quem tava usando 44, 46, tô usando 40. Olha essa que linda. Olha a cor dela. Que linda. Essa daqui é 42, se eu não me engano. 42, ó. Tá nova mesmo. Minha mãe, ela tem essa mania, ela compra roupa, ela usa uma vez e ela já não quer mais, ela vai me dar. E com roupas de muita qualidade, ela já me deu roupa com etiqueta, gente, sério. Olha essa. E ela é flare. Ó, ela tem a boca um pouco aberta. Tá com cheirinho de novo. E me deu essa daqui por último também, que é a numeração 40. Muito linda com esses detalhezinhos aqui, ó. É, 40. Numeração 40. Aí ela também me deu esses 3 sutiãs, ó. Novinho, você pode ver que tá branquíssimo, ó. Me deu este. Este bege e este rosinha claro. Ó. Aí também me deu essa jarrinha. Bem bonitinha. Ó, tá com o restinho do lacre ainda. Nem foi usado direito, eu acho. Aí me deu também várias fronhas, ó. Várias fronhas pro Biel. Ó. Azulzinha clara. Deu essa daqui, ó. Essas daqui são todas pro Biel, essas fronhas. Deu essa azul escuro. E deu esta rosinha, ó.
E também um lençol de cama com elástico, muito bom. E também vários saquinhos desses, ó. De guardar as coisas no guarda-roupa. Também, ó, mais uma fronha. Nossa, bastante fronha, tava precisando. E foi só isso. Uma meia também de academia. Pro Biel, a gente comprou o Montelair, né? Que vocês já sabem que ele faz uso contínuo. É que tem pra 2 meses, ó. Tem 2 caixas aqui dentro. Eu vou abrir. Ó. Tem 2 caixinhas aqui dentro, ó. Aí aqui tem pra 2 meses. Tem 60 sachês. Ele usa um por dia e tem que ser à noite na comida. E a comida tem que estar bem morninha, não pode estar quente. Compramos 3 pomadas, ó. Você comprando 3, uma saía de graça. Tava R$11,90 cada. Essa pomada é muito boa, gente. Eu gostei mais dela do que até dessa, ó. 1000 vezes eu prefiro essa. Nossa, essa pomada aqui é maravilhosa. Você põe um pouquinho, ela espalha muito bem. Aí a gente pegou 3. Eu uso uma por mês, mais ou menos. Peguei paracetamol, né? Porque eu não posso tomar dipirona. Tem que ser paracetamol. E eu vou guardar essas coisas aqui pra tomar banho e vir deitar. Aí eu vou gravando mais pra vocês, tá bom? O que a gente for fazer. Te amo! Você me ama, Biel? Amo muito, filho. Mamãe também ama muito, muito você. Mamãe grandão! Menos pãozinho que o Claudio fez, ó, com queijo. Biel, queijo e requeijão. Delícia. Biel tá aqui também, isso porque ele jantou, hein? Vira aqui pra mamãe. Limpar sua boca. Pronto. Toma aqui assistindo Patrulha Canina. O que, que a gente tá assistindo, Biel? Patrulha. Canina. E a gente vai jantar. Já estamos deitadinho, a cama tá arrumadinha, já pra dormir. Biel tomadinho banho. Carrinho para... Tem que ter carrinho na cama. Até ele dormir tem que ter carrinho. Não adianta. Nossa, amanhã esse menino vai e ele carrega carrinho. Olha lá. Tá lá ali, vai ele. Tá ali. Tá ali. Tá dói. Dodói da mãe. E é isso, gente. Eu vou estender o vídeo até amanhã, porque eu não gravei nada, porque também a gente não fez nada. Hoje foi uma rotina bem de boa. Enquanto eu organizava as coisas, o Claudio foi brincando com o Biel um pouco. Depois eu fui tomar banho. E o Biel veio tomar banho comigo, tomar banho junto hoje. Agora estamos aqui deitado, já é 10 horas, que a gente chegou tarde em casa já, né? Porque teve que ir na farmácia, no mercado. E eu fiquei enrolando lá na casa da minha mãe pra ver as estrelas, então a gente veio tarde pra casa. Então a gente já tá na hora de dormir. Vamos comer e eu volto a falar com vocês amanhã, tá bom? Tia, filho. Ligou. Liguei. Bom dia. Faz carinho na mamãe. Faz carinho na mamãe. Mamãe. Mim. Mim. Então dá abraço. Bom dia. Bom dia. Gente, tô aqui no banheiro. Tô arrumando o cabelo do Biel, do Biléu, ele tá aqui embaixo. Por isso que eu não tô conseguindo mostrar ele pra mamãe, você. Mamãe, liga! Deixa eu ver. Liga! Liga! Vou escovar os dentes dele, Bidia. Ei, Bidia. Ei, Bidia. Tá na hora de cortar esse cabelo, hein? Bidia. Yeah.
Vou preparar aqui nosso café da manhã. O Gabriel, geralmente, ele não come de manhã, ele não gosta. Não adianta, ele não tem muito apetite. Então, o que eu faço é só um leite pra ele com Todd. E como a gente acordou tarde, dá pra ele aguentar até a hora do almoço. Não adianta, já tentei dar bolacha, já tentei dar pão, mingau, sucrilhos. Ele não come, ele só pede o leite. Então, o que eu faço pra ele comer agora e tomar de manhã... E eu vou fazer um cafezinho pra mim, vou mostrar pra vocês. Eu não sei se eu vou comer bolacha com requeijão e um café com leite. Eu vou ver. Não vou fazer almoço, o Cláudio vai trazer a marmita. Porque eu fiquei menstruada. Hoje eu tô com cólica. Bem coisada. Então eu não tô afim de fazer comida. Aí eu vou fazer aqui o leite dele. Aqui, ó, meninas, não temos nenhuma louça. Guardei a louça que ficou ali escorrendo na noite. Já limpei o que a gente toma café. Gabriel já tá aqui, ó, desenhando. Fazendo bagunça, né, pra falar a verdade. E eu vou arrumar a cama, que eu ainda não arrumei. Ai, gente, tô com muita cólica. Com muita, muita cólica. Nossa, olha. A barriga tá até inchada. Claro, eu tenho uma pancinha já do parto do Biel. Mas olha isso, tá bem inchado. Ai, ai, eu tava com 79 quilos. Vou pesar agora. E eu vou ver quantos quilos eu tô na menstruação. Eu pisei antes de ontem, tava com 79 quilos e 800 gramas. Vou ver agora quanto é que tá. Meu Deus, eu dá até medo. Olha lá, ó. 81... E 100, 81 e 10, sei lá. Ai, ai. É assim mesmo. É assim mesmo. As academias têm que voltar logo, tem que passar. Já organizei a cama, já são 11h35, já brinquei com o Biel, desenhamos bastante, fizemos bastante. Nossa, carrinho, né, filho? Olha, mostra pra titias quantos carrinhos a gente fez, ó. Fizemos caminhão, fizemos ônibus. Agora eu já vou fazer minha limpezinha aqui diária, né? Já foca, querido. Já peguei aqui meus produtinhos, ó, um desinfetante. Esse negocinho multiuso que eu já ensinei pra vocês, essa misturinha. Meu cheirinho também, que eu já ensinei, que é com amaciante. E eu só vou dar uma geralzinha por cima, porque a casa tá organizada, tá vendo? É só mesmo paninho. O Cláudio acabou de chegar, não vou mostrar ele, gente, porque ele tirou a roupa, né, do serviço. Trazia bactéria pra dentro de casa, já lavou os braços, porque não dá tempo dele tomar banho, porque ele só tem uma hora de almoço, né. Então ele tirou a roupa, tá até ali em cima.
Aí ele tá só de cueca. Aí que é a nossa comida. Pode vir, amor. Só tô filmando aqui. Ó, frango, nhoque com carne, arroz, feijão, macarrão e batatinha. E é isso. A gente vai almoçar aqui que eu ainda vou dar banho no Biel, tá bom, gente? Já que eu volto a falar com vocês, eu já tomei meu banho. Fiz um short que na hora que eu for dar banho nele, eu vou me molhar todo. Então não tem como pôr a calça. E o tempo deu uma esquentada, graças a Deus. A gente vai comer aqui. Meninas, esse mocinho aqui já almoçou. Olha aqui pra mãe. Fez cocô? Fez nada, né? Vamos tomar banho, então. Já almoçou, comeu melancia. Agora vai tomar banho pra Mimi. Né, meu amor? Pipi! Tá na grude com esses caminhões dele, meu Deus do céu. Menina, só voltei aqui pra finalizar o vídeo. Já são 9h30. Eu deitei um pouco com o Biel depois. Tava com muita cólica, ainda tô. Por isso que eu não gravei mais nada pra vocês de tarde. Mas foi só isso, não tinha o que mostrar, gente. Eu tava muito estressada com dor na minha barriga. O Gabriel começou a fazer pirraça. Aí vocês já viram, né? Mas espero que vocês tenham gostado de passar esses quase 2 dias com a gente, né? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar, tá bom? Tô gravando vídeo essa semana todos os dias no canal. Espero que eu consiga cumprir com o que eu prometi com vocês, né? Espero que eu consiga. E é isso, meus amores. Um super beijo e até os próximos vídeos, tá bom? Vídeo amanhã no canal de novo. Beijo e tchau. Boa noite.